A Força do Querer. Você está terminando comigo? Bibi desistiu do noivado com Caio para se entregar à paixão por Rubinho. Não é muito não te dar a vida que você merece, menino. Casei, tenho um filhinho, um marido apaixonado, louco por mim. Mas agora ela pode reencontrar o antigo amor que deixou para trás. O Caio está voltando. O Caio? E você contou para Bibi? Hoje, segundo capítulo de A Força do Querer.